Naquele ano, o público presenciou apresentações de grandes nomes da música brasileira. Uberlândia tinha pouco mais de 124 mil habitantes em 1972 e foi colocada no mapa dos grandes festivais de música do país, em um circuito que mesclava o rock e o MPB. O evento local se somava ao movimento iniciado no verão de 1971, no pioneiro Festival de Guarapari, no Espírito Santo. Agora, em 2025, 5 artistas contemporâneos de Uberlândia e região assumem aí a missão de recriar esse momento histórico, interpretando lá no palco do espaço Uberbrau uma canção de cada um desses ícones. O show, ele marca o início das gravações do documentário O Som e o Eco, dirigido por Lu de Laurentiis e também por Cristiano Barbosa. A entrada é gratuita. O que te motivou ou chamou a atenção para usar esse evento como a sua tese de pós-doutorado? Esta matéria aqui, publicada na revista Rolling Stone em 1972, que aconteceria a Feira Livre do Som em Uberlândia, com Mutantes, Jorge Ben, Tim Maia, Milton Nascimento e o Som Imaginário, Sá Rodrigues e Guarabira, o Terço. E, inclusive, anunciando que talvez Gilberto Gil viria, mas o Gil não veio. E quem veio foi a dupla da Bahia, Antônio Carlos e Jocafe, e o Serguei, junto do disc jockey Ademir, o disc jockey carioca. Lu de Laurentiis conta um pouco sobre a importância do evento. O documentário, que se chama O Som e o Eco, a Feira Livre do Som em Uberlândia, 1972, e a Contracultura Mineira. Não há quase nada de registros em imagens. E fiz pesquisa em arquivos, mas são pouquíssimas imagens que são encontradas deste festival. Foi daí que, junto com um amigo parceiro, o Cristiano Barbosa, pensamos em realizar este documentário. E de que maneira? Convidamos, então, 5 nomes da música independente local, né, de Uberlândia, onde cada um desses artistas, eles vão fazer um pocket show de 5 músicas, porém, uma das músicas é de uma dessas atrações que se apresentaram no UTC em 1972. O evento ocorrerá neste sábado, dia 20 de setembro, no Espaço Uberbrau, situado na Avenida Espanha, número 377, bairro Tibere, às 8 horas da noite, e a classificação é livre.